Dia 14 de maio, dia da conscientização da apraxia da fala na infância. Existe alguma coisa acontecendo com seu filho? Seu bebê é muito quietinho? Balbucia pouco? Tem dificuldade na mobilidade dos órgãos da boca, bochechas, lábios, línguas? Tem fala monótona como a, ó, ma, ó? Fique atento, procure ajuda. Procure uma fono. Cada criança tem seu tempo, porém, existem situações que o diagnóstico precoce pode ajudar e muito. Toda criança deseja ter uma voz. Fale pela criança com apraxia. Use sua voz a favor das crianças com apraxia. Dia 14 de maio, dia da conscientização da apraxia na fala na infância. Maiores informações, www.atrasonafala.com.br, grupo no Facebook, Apraxia Kids Brasil.